Boa tarde a todos. Bom, sendo breve, que já tá finalizando, nós tivemos aqui vários depoimentos de usuários, né, que usaram de comoção, demonstrando como a vida deles foram afetada. Pois eu quero dar um depoimento aqui de um usuário, há 19 anos que eu sou, formado em administração, casado e pai de um filho de 14 anos. Minha vida não foi destruída, eu não acordo todos os dias querendo fumar crack nem cheirar cocaína. E eu queria fazer uma colocação aqui, que as pessoas sempre estão colocando aí que querem proteger as crianças através da proibição da maconha. Eu nunca vi traficante pedir identidade para criança. Será que essas pessoas que estão aqui vivem num mundo de ilusão, que acham que o traficante pede identidade para criança e que nossas crianças estão protegidas com essa proibição atual? Esse é um argumento extremamente hipócrita. Por quê? Porque a proibição não existe. Hoje, a proibição ela é muito mais nociva do que o uso da maconha. Então, querer dizer que quer proibir por causa de saúde pública, está errado. E eu queria dizer para o deputado que estava presente, que era o Magno Malta, que infelizmente não está mais, mas se puder reportar ele, eu fico extremamente triste de ouvir um senador falar que nosso país não tem capacidade para estar cuidando disso. Isso é atestado de incompetência. É dizer que o tráfico é mais competente do que o governo. Não é. O tráfico não é mais competente do que o governo. Nós somos mais competentes e nós podemos sim controlar. E já respondendo a pergunta que o senador fez à mesa, o caminho não é só legalizar. É legalizar, regulamentar e educar. Isso é o principal. Só isso, senador.